Did you ever stop and think, why spend too much time just getting ready? Let me be honest, I don't know a single thing that I haven't done to make you notice me. Let me be real here. When I see you, my heart starts racing, but I don't know if I like this chasing and playing and waiting around. It's a shame that my hands start shaking all of the time when you're around me. But... Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero muito que sim, né? Iniciando mais um vídeo, gente, aqui no nosso canal. E por aqui, meninas, é de tardezinha já. E o que é que eu vou fazer? Eu vou dar aquela faxina no meu banheiro, que tá precisando, tá bastante sujo, né? As paredes também tá muito sujas, então tem que dar aquela geral mesmo. Lavar box e tudo, né? Então, eu vou compartilhando com vocês. E, meninas, também dá aquela organizada lá na sala, que tá desorganizada, tá com algumas poeirinhas, vou tirar, né? Bater lá no ajeitar a manta no sofá e tudo. Vou compartilhando com vocês. Quem gosta desse tipo de vídeo, já deixa aí o like, se inscreve no canal que não for inscrito para me acompanhar, né? Que tô aqui sempre compartilhando com vocês vídeo de comprinha, de supermercado, comprinha em loja, tudo nas lojas também. Tá? Receitinha. Então, assim, deixa o like aí no vídeo, se inscreve no canal que não for inscrito para me acompanhar. E bora aí pro vídeo de hoje, né? Vamos comigo aí me acompanhar um pouco da minha rotina e da faxina de hoje, agora de tarde, né? Junto comigo. Aí aqui, meninas, já tirei a lixeirinha, né? Já joguei fora o saquinho. Que é meu celular que tava aqui. Aí aqui, meninas, vou limpar aqui também a cubazinha, né? De dentro. E vou lavar também as paredes, menina, porque tá bem sujo aqui o box. Tá bem sujinho, o chão tá embaçado, né? Vou fazer aquela faxina aqui no banheiro. E vamos aí me acompanhando, né? Ó, tá vendo que os tapetes tudo sujo. Vou tirar pra colocar pra lavar. E vamos aí me acompanhando. Aí aqui, meninas, vou dar uma limpadinha aqui também no sofá, né? Vou bater, colocar a manta de volta. É, vou varrer aqui, vou dar uma passadinha de pano e vou dar uma organizada aqui também, ó. Como o tempo tá bem chuvoso, gente, ó, já tá com umidade ali de água, tá vendo? Aqui é muita areia por causa do carro, né, que entra, mas eu vou só varrer e passar o pano, ó, dar uma organizada aqui também, né? E aqui, menina, eu vou guardar essa caixa lá na loja, eu tava vendendo roupa, né? Chegaram aqui para olhar umas roupinhas infantil que eu vendo, ó. Aí tá aqui. Eu deixo tudo embaladinho aqui, meninas, para não pegar poeira. Aí quando me procura, aqui eu vou e tiro, né? E mostro com só as peças que eu tenho. Aqui são roupas só de menino, sabe? E de meninas eu coloco em outra caixinha. E tá assim, gente. Aqui tá bem um pouco desorganizado mesmo. Ó, chegou meu pedido da Tapoé, ó. Aí já entreguei algumas coisas, tem outras para entregar. Tirei o que é para me vender extra, né? Ó. Aqui Natura também, ó, que tem o que organizar lá na loja, sabe? Tá uma baguncinha. E é aquela correria, né, meninas? Coloquei até para vender no meu Instagram, que me acompanha no Instagram, viu? Essas redondinhas que chegou para mim. Deixa eu ver se eu consigo aqui abrir. Veio duas, meninas, que eu botei 2 pedidos numa semana só. Aí veio 2 dessa, ó, como brinde da semana, ó. Lindo, né? É muito linda essa peça. Com o nome Sucesso, é exclusiva da Tapoé. Aí tem uma disponível para venda, mas acredito que daqui pro final de semana eu consigo vender ela. Tem outro copinho para venda também infantil, ó. E mais algumas coisinhas que tá aqui. Esse daqui eu tive que comprar, né? Eu comprei um e outro eu ganhei de brinde. E tá aqui por cima, menina. Eu tenho que dar uma organizada, tá tendo a caixa que tá lá na loja. E vamos aí me acompanhando. Mas vou ter que enfrentar logo o banheiro, viu? Porque tá daquela bagunça mesmo. Venho de lá pra cá organizando. You're my best friend. Didn't care about the rules, good on the weekends. I'll be in fools, drifting to deep space. So brave and so stupid, just like the movies. Aqui, menina, espero muito incentivar você a limpar aí um cantinho da sua casa, né? Tô aqui, gente, naquela faxina no banheiro, porque tava bastante sujo mesmo, as paredes tava bastante suja, né? Então vamos aí me acompanhar nessa faxina, vamos limpar aí um cantinho da sua casa, vamos se animar aí junto comigo, né? E tô aqui enfregando aqui essa parede que tava bastante suja, menina, estava já criando lodinho no rejunte, né? Então tive que enfregar mesmo com a buchinha e uma esponja de aço, né, pra limpar. E tá aqui água sanitária, meninas, e detergente. E vamos aí deixar esse banheiro bem limpinho junto comigo. Aqui, meninas, terminei de lavar o banheiro, né? Passei o pano e tô esperando secar pro total pra mim colocar as coisinhas de volta na pia e os tapetes, né? E vamos aí arrumando junto comigo. Aí eu vou dar aquela varrer aqui, né, meninas? Pra tirar a areia que tá nessa sala de jantar. Dá uma organizada aqui por cima. E vou... Depois, menina, vou pra sala, né? Pra espanar o sofá. E varrer, né? Porque tá bastante cheio de areia lá na sala também. Mas antes vou dar uma organizada aqui por cima. E vamos aí me acompanhando. I don't need a hit to believe that I'm living. You can lock me up if my tongue keeps slipping. I'ma keep spitting up rhymes I'm digging. And you can be my fame. Don't need a fast car to imagine I'm tripping. You can light it up, girl, I ain't the guy judging. And baby, that's all me, I don't need a boost. This is every part of me and everything I do. If it's the money part you're digging me, I will take you to a place downtown. But if you don't like all the bling you see, I'll show you my little smoother side. And when we are out cruising, you don't need my hand to hold. I kinda like what we're doing, how this story will unfold. If you wanna join, I am open for business. I can be your gun, baby, you'll be the trigger. Let's put up a show that we'll never forget. And yeah, baby, there's no shame. We'll take it as far as we want to, so listen. Stop at any place that is better than prison. Put it all on me, I don't need the booze. This is every part of me and everything I do. If it's the money part you dig in me, I will take you to a place downtown. But if you don't like all the bling you see, I'll show you my little smoother side. And when we are out cruising, you don't need my hand to hold. I kinda like what we're doing, how this story will unfold. Let's take off where we started, me and you and our bodies. Hurry up and let's not waste no time. Cause I don't need a hit to believe that I'm living. You can lock me up if my tongue keeps slipping. I'ma keep spitting up rhymes I'm digging. And you could be my fame. Yeah, you could be my fame. You could be my fame. Yeah, yeah. I'ma keep spitting the rhymes I'm. Don't talk about it like you're crazy. You know damn well I can't replace you. Just say what you mean. Don't waste your time being mad at me. Say what you mean, say what you mean. And you'll get what you need, get what you need. What I do is try to give you more than words. When I say I quit, it's only cause it hurts. We got places we can go to figure out what we've done, what we need, what to do. Yeah, I got you, I got you, I got you. The way you look at me is absent. It's like you're walking through a labyrinth. Just say what? What's going on? Don't waste your time being all alone. Say what you mean, say what you mean. And you'll get what you need, get what you need. What I do is try to give you more than words. When I say I quit, it's only cause it hurts. We got places we can go to figure out what we've done, what we need. To do. Yeah, I got you, I got you, I got you. Don't got you, I got you, I got you. What I do is try to give you more than words. When I say I quit, it's only 'cause it hurts. We got places we can go to figure out what we've done, what we need to do. Yeah, I got you, I got you, I got you. Aqui, meninas, o banheiro ficou assim, ó, ficou bem limpinho. Coloquei esses tapetes aqui, ó, esse tapete verde de crochê, né? Quem tá mais tempo aqui no canal já conhece ele bastante, gente, porque sempre tô colocando ele aqui. Aí, finalizei, menino, o banheiro com bom ar de lavanda. Deixei um rolinho de papel aqui em cima. Lavei a lixeirinha também. E o box, menina, eu dei aquela geral e nas paredes ficou tudo limpinho e organizada agora aqui no banheiro. Ficou assim. Aqui na pia, menina, também lavei. Aqui dentro dei aquela geral. Limpei a bandejinha, coloquei as coisinhas de volta. E também, meninas, troquei a toalhinha de mão, né? Daqui do banheiro. Limpei o espelho. Ficou tudo limpinho, meninas. E organizado. Dei uma limpadinha aqui porque eu não mostrei, mas limpei aqui também o nicho. Organizei e ficou assim o banheiro, né? Tudo limpinho. Meninas, aqui na sala também deu aquela organizada, né? Já tá um pouco escuro, gente, porque aqui já tá ficando noitinha, mas limpei aqui o rack, limpei o aparador, dei uma boa espanada aqui no sofá, ó, tá tudo organizado. Eu falei que ia passar pano, meninas, mas não passei, porque não achei necessidade de passar pano hoje, sabe, aqui no chão, então não passei, ó. Não tá sujo, tava só cheio de areia, né, uma poeirinha, mas quando eu varri, tá limpo, né. Agora aqui na área, meninas, tinha que lavar, então eu fiz só tirar a areia também, mas não lavei, vou deixar para o próximo vlog, né, eu vou lavar aqui a área, porque tá precisando, ó. Mas varri, organizei, ó. Deu uma varridinha também, tá até aqui a vassoura. E ficou assim. Por aqui, menina, já tá tarde, né? Eu acho que umas 4 e pouco da tarde. As bicicletas das meninas continuam aqui. E aqui, meninas, também, ó. Eu limpei a mesa, deixei as tapoé aí, porque eu tenho que entregar algumas, né? Tenho que entregar algumas que tá aqui na caixa também. Então, não vai dar pra me tirar elas hoje daí, vai ficar assim. Mas aqui também eu varri e passei o pano aqui, porque quando molha, a água vem daqui do banheiro um pouco, né? Aí eu passei o pano aqui, mas ficou tudo organizado e limpo. E aí, meninas e meninos, que acharam aí da minha faxina, né, no banheiro, da minha organização de hoje, né? Espero muito que vocês tenham gostado, ter me acompanhado um pouco aí da minha rotina da tarde. Né, de eu ter faxinado o banheiro, ter compartilhado com vocês. Espero que vocês tenham gostado, tenham incentivado alguém aí do outro lado, né? Limpar sua casa, faxinar seu banheiro, um lugarzinho aí da sua casa, tá bom? E é isso, meninas. O vídeo de hoje, né? Foi faxina no banheiro, organização. E deixa o like aí no vídeo, se inscreve no canal que não for inscrito para me acompanhar e vir me conhecer, né? Também aqui um pouco da minha rotina. Quem tá chegando aqui no canal, gente, dá uma olhadinha aí nos vídeos, tá bom? Que tá chegando aí de paraquedas aí no canal. E é isso, menina, o vídeo de hoje, né? Foi aquela faxina bem detalhada mesmo no banheiro, porque eu nem mostrei tudo, mas de aquela faxina mesmo, enfreguei as paredes que tava precisando, tava tudo suja mesmo, né? E dei aquela faxina, assim, organização na sala, né? Porque eu ia lavar a área, mas como já tá tarde, eu vou deixar para outro vlog, né? Que eu vou precisar faxinar a área, a calçada lá também. Eu vou compartilhando com vocês. E o vídeo de hoje foi esse. Espero muito ter gostado. E até o próximo vídeo, se Deus quiser.